Com esse aparelho aqui, você consegue assistir canais, filmes e séries. Eu tô falando do Alpha Play Plus, da AlphaSat, e na sua caixa acompanha o aparelho, controle remoto, cabo HDMI e o cabo de força. Ele tem duas entradas USB e cartão memória, ele possui Android 11 e você pode usar conectando no Wi-Fi ou no cabo de internet. Ele tem canais, filmes e séries para todas as idades, e você também pode instalar aplicativos da Play Store como Netflix, YouTube e também emuladores de videogame. Ele possui resolução 4K e não possui lag nenhum. Eu realmente curti esse aparelho e se você gostou, o link vai estar na minha bio.